mich tun je verstupen et in Elfseberg. Offa disse a todos que era cristão. Mentira. Ele era um de nós. Ele só queria a prata e as espadas para os homens dele em Mércia. E você manteve viva a tradição dele? Sem pestanejar. Sem hesitação. Offa se orgulharia de mim. Você já deve ter visto 100 verões, velho. É o que eu sinto.